Put all in fasten a button up shirt. It's up shirt without. 50% or 75%? 100%. Put on a jacket excluding fasteners. Excluding fasteners. Put on a zip up a jacket. That's the point. Zip. Né? Sim, faz lá. Tá bem, amor, calma. Ah, não vai encontrar coisa sem cabimento, né? Tu é que mexe aí, nunca porque não sabe mais essa parte. Takes off elastic waist pants or shorts. Ah, essa. Put on elastic waist pants or shorts. Put on jeans and manage fasteners. Não fecha o botão das calças, né? Fecha, né? Paisagem, se ele sabe, não te vou responder. E eu já disse que não vou falar. Tu é que veste o Romário, Paisagem. Tu é que fechas o tipo das casas inteiras, eu faço sozinho. Tá bem, agora puto on belt. Tu não sabes. Puto on belt, ele põe cinto. Cinto ele não sabe. Isso sabes perfeitamente, não sei nem perguntar. Então aqui é a Neiva. Vou 25%, vou pôr a Neiva.